Se você é programador e ainda não assistiu a este filme que eu vou te recomendar, então corre para assistir, porque este filme, ele conta basicamente toda a história da computação moderna em 127 minutos. What do you do? Musicians play their instruments. I play the orchestra. Fala Guerreiro Jedi, bom dia, professor Márcio Santos aqui. Bem-vindo novamente ao meu canal Código CEO. E o filme que eu vim trazer para você aqui hoje como recomendação é o filme Jobs, que, embora não seja tão profundo na área de tecnologia em si, ele conta bem detalhadamente a grande guerra da computação que ocorreu na década de 80 pelo pioneirismo na informática entre Apple e Microsoft. Na década de 80, quando a computação moderna estava começando a engatinhar, tanto Steve Jobs e seu parceiro Steve Wozniak batalhavam pelo pioneirismo dentro da informática. E você também pode ser pioneiro deixando seu like neste vídeo. E é claro, se você ainda não for inscrito aqui no canal, clique em se inscrever e ativa o sininho para você sempre receber notificações quando eu postar algum conteúdo novo sobre tecnologia. Recomendação de filmes sobre TI, curiosidades sobre computação e dicas de empreendedorismo sendo programador. Então não perde essa oportunidade, já clica em curtir e se inscreve aqui no canal para você ficar por dentro de tudo o que acontece dentro do mundo da computação e você começar a ganhar dinheiro de verdade sendo programador. Este filme, Jobs, ele conta muito mais a história de Steve Jobs em si como o protagonista da informática moderna. É interessante que a gente não confunda este filme com um outro filme chamado Piratas do Vale do Silício, que também conta a briga entre Apple e Microsoft. Este outro filme, ele vai um pouco mais profundo, tanto na história de Jobs quanto na história de Bill Gates, dono então da Microsoft na época. Mas este é um outro filme que eu também deixo como recomendação aqui, e futuramente eu posso até trazê-lo aqui no canal para fazer uma pequena resenha a respeito dele como forma de recomendá-lo para que você também o assista. Então só não confunde, tá? Piratas do Vale do Silício é um filme e Jobs é outro filme. E o filme Jobs conta na visão de Steve Jobs e Steve Wozniak, que são os dois grandes mentores por trás da Apple,

da computação, mas a gente esquece que a mente realmente brilhante por trás de toda a estrutura da Apple, a estrutura lógica foi de Steve Wozniak, conhecido simplesmente como Woz. Então é importante que na hora que você estiver assistindo a este filme, você consiga dar uma atenção especial ao brilhantismo de Steve Wozniak. É claro, Steve Jobs é a mente que Desenhou a Apple da forma que ela é hoje, mas toda a parte lógica dos sistemas operacionais foi projetada por Steve Wozniak. E fica até uma dica aqui: é quase que um spoiler. Durante o filme, Steve Wozniak fala abertamente para Jobs como que ele consegue ter tal brilhantismo se ele não consegue escrever sequer uma linha de programação. Fica um spoiler do filme aí para você. What do you do? You're not an engineer. You're not a designer. You can't put a hammer to a nail. I built the circuit board, the graphical interface was stolen. So how come 10 times in a day I read Steve Jobs as a genius? Claro, isso não é nenhum demérito para Steve Jobs. Afinal de contas, a sua mente brilhante foi o que fez com que a computação hoje em dia fosse o que ela é e chegasse ao patamar em que ela está. Ele teve a iniciativa de trazer um computador pessoal para dentro da casa de cada americano na situação. Então, o Steve Jobs de fato foi quem introduziu o mundo à computação da forma que ela é hoje. Mas Steve Wozniak, ele foi o cara que estruturou a lógica por trás de sistemas operacionais, como a estrutura Macintosh, que é o sistema operacional padrão

Dentro da empresa de não tomar banho e deixar aquele cheirinho característico depois que ele saía de determinado cômodo. Então Steve Jobs tinha este lado negativo, mas ele declarava que fazia isso porque ele estava o tempo todo trabalhando. Ele não tinha tempo para cuidar de sua higiene pessoal. Não faça isso. O filme ele é bem fiel ao livro bibliográfico Jobs, que foi lançado logo em seguida à sua morte. Se você é fã de computação de verdade, recomendo fortemente que você assista tanto ao filme quanto leia o livro. Para conseguir adquirir o livro, eu estou deixando um link dele aqui na descrição, é o primeiro link. É só clicar, você vai ser levado diretamente ao site da Amazon para a compra deste livro bibliográfico de Jobs. Realmente, se você é fã de computação, você precisa ler este livro. Ele é fantástico. E aí fica aquela pergunta, professor Márcio, onde eu assisto o filme de Onde eu consigo achar o filme de para assistir? É simples, Prime Video. Já falei da Prime Video aqui algumas vezes e deixo novamente a recomendação. Lá na Prime Video você consegue assistir a qualquer filme pelo período de 30 dias sem precisar pagar nada. É isso mesmo que eu falei. Prime Video 30 dias gratuito, não paga nada, não coloca a mão no bolso, não precisa ter custo nenhum. 30 dias de graça. É só você acessar o link que está aqui na descrição e, através deste link, você consegue essa bagatela de 30 dias gratuitamente lá na Prime Video. Depois dos 30 dias, se você não quiser renovar, não precisa. Cancela tranquilamente e não precisou colocar a mão no bolso para nada. Simples assim. Então corre lá, já aproveita para fazer o seu cadastro, a sua inscrição lá na Prime Video, fazer a sua assinatura de teste de 30 dias e assistir ao filme Jobs, que é uma obrigação para todo profissional de computação. Agora diz aí, você curtiu essa indicação de filme sobre tecnologia? Comenta se você já tinha assistido a este filme, se você só ficou sabendo da existência dele agora. Se você tem interesse em assistir, se não tem interesse, deixa um comentário aqui. Vamos trocar uma ideia a respeito. Aí ah, mais uma vez, não se esquece, clique em curtir. Compartilhe este vídeo com os seus amigos, já marcam a sessão pipoca aí no final de semana para todo mundo assistir junto este filme sobre tecnologia que conta a história de Steve Jobs. Eu vou ficando por aqui, eu agradeço muito pela sua presença aqui neste vídeo, obrigado por ter ficado até o final, agradeço mesmo de coração e espero ter feito uma boa recomendação de filme para você. Não deixe de assistir aos dois vídeos que aparecerão aqui logo em seguida, porque são dois vídeos muito interessantes sobre computação, que com certeza vão te agradar. Quanto a mim, eu vou ficando por aqui. A gente se fala no próximo vídeo. Grande abraço, tchau, tchau!